Quebra ele no meio. Mata aí a baiana aqui. Aê! Chegou primeiro! Nossa, Gê, calma! Ainda bem que eu gravei. Amei. Nossa, a Vitória tá se rachando! Pé direito. Nossa, alguém cai e quebra. Ó os primos, vai. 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 Caramba, vocês dançam muito. É de família, meu Deus. Ah, tá. Oi, gostosinha. Você tá esperando aí quietinho no sofá, meu amor? Dá um oi pro vlog. Gostosa. Gostosa. Oi, gente. Tava sentadinha, gente. Não, ela ficou esperando aqui. Vai pro nosso vlog. De todas que... Ah, tá fazendo graça. Quem fingir que não gosta da gente, não vai lá para Paraguaçu. Mano. Meu Deus, a menina. Mas a gente ganhou mesmo assim. Eles fizeram, deixa eu falar, eles fizeram um plano, olha a cara deles de perdedor. Que plano horrível. O plano do Abner, deixa eu falar seu plano. O plano dele era no 3 puxar e todo mundo junto. A gente fez o mesmo plano e ganhou. Não, É mentira, não era isso. Quem perde chora mesmo, né? Ai, gente, o neguinho não tava querendo aceitar que ele tava na vantagem. Mas não deu certo. Todo mundo 3, aí ninguém soltava. Você não soltou. Eu soltei. 3! Eu soltei. Três, soltei, soltaram e deixaram a menina. Ela foi arrastando assim, ó. Até o começo da rua. Eles fizeram o plano e esqueceram de avisar a menina. A menina foi assim, ó, até o final da rua. Hoje eu imploro, meu Senhor, atende agora o meu clamor. Eu quero voar, mesmo ferido. Eu sei que posso chegar. A minha condição não pode me deter. A minha dor não pode me parar. Tu arrancou Lázaro da sepultura. Quem é essa dor pra me matar? Eu quero confiar que eu vou chegar. Preciso de um sinal.